Bom dia a todos. Para quem não me conhece ainda, meu nome é Samara, sou mais aqui na Anvisa, me conhecem mais como Samara Carneiro, e lá fora sou mais conhecida como Samara Furtado, mas os senhores fiquem à vontade, como acharem melhor. Acho que tem, será que temos alguém com necessidades audiovisuais na plateia? Dispensa descritivo, então. Então, vamos adiante. Então, sou Samara, sou paraibana, nasci em Campina Grande e vim para Brasília em 2001, 2002, para o Hospital das Forças Armadas, num convênio da Universidade Federal da Paraíba. Entrei na Secretaria de Saúde, sou servidora da Secretaria de Estado de Saúde do Distrito Federal desde 2007, onde desempenhei várias atividades lá como gestora. Praticamente são 20 anos, eu tenho 23 anos de formada e 20 anos de gestão. Então, tive o privilégio de conhecer o presidente Barra na época da pandemia. Nós estávamos tratando de vacinas, e precisávamos vacinar, viabilizar a vacinação dos servidores da Anvisa, que, como nós, da saúde, não parávamos. E eles, principalmente, que fizeram, inclusive, a liberação, toda a parte de fiscalização, inspeções, certificação de boas práticas, e liberou a vacina para todos nós. E, naquele momento, nós precisávamos depois disponibilizar as vacinas para os servidores. Então, foi assim que nós nos aproximamos, eu, ele, o secretário de Saúde, e nós acabamos tendo a oportunidade de eu sugerir o meu currículo. Estava voltando do Ministério da Saúde, e foi assim que acabou acontecendo uma indicação minha para a ministra Nísia, e aí cheguei, depois de todo o périplo, de toda a aprovação na sabatina e votação no plenário, cheguei aqui como ouvidora da Anvisa. Como ouvidora, nós temos com certeza a responsabilidade de provocar, a comunicação ativa. Aqui nós temos trabalhado em muita afinidade com a Ascom. É uma pena que a Jéssica não pôde estar conosco, para promover essa aproximação, seja com os nossos clientes internos ou externos. A agência, por ser uma autarquia, com autonomia, independência financeira, e por termos uma carta de serviço de aproximadamente 288 serviços na nossa carta, então é uma agência muito robusta, do ponto de vista de protocolos, de técnicas, muitos processos, e processos que demandam muito tempo para serem analisados, naturalmente, porque tem um rito hierárquico técnico a ser seguido, E isso, protocolos e, enfim. Então, os técnicos que são extremamente intelectualizados, o capital humano da agência é muito elevado, como o de todos. Então, demanda, muitas vezes, um tempo maior, para sair alguns serviços, para serem viabilizados alguns serviços. Eu queria dar primeiro, depois de ter feito essa bio longa, os senhores até me perdoem, o presidente Barra também, viu, presidente? Presidente Barra, sabe o que é, gente? Vou quebrar o protocolo aqui. Desde o dia que eu cheguei na agência, para me apresentar, depois que tomei posse, e eu disse: presidente, e aí, o senhor tem alguma perspectiva, o senhor tem alguma sugestão para nós seguirmos aqui, na ouvidoria? E ele falou para mim: nenhuma. Você tem autonomia, independência total. Então, nem bom dia você precisa me dar. Então, eu acho que por conta dessa autonomia de sempre, delegar para a gente conduzir os eventos e conduzir as palestras, com toda essa liberdade que nós temos aqui na agência, concedida pelo presidente e, claro, demais diretores, então acabei me prolongando e quebrei o protocolo da autoridade máxima da agência. Então, agora eu vou convidar o presidente, vou sentar ali e nós vamos conversar um pouquinho e, em seguida, nós vamos voltar a fazer a apresentação, tá bom? Sejam todos muito bem-vindos. Agradeço demais a participação de todos aqui e um bom evento a todos. Sim, agora está. É nega de dedo. Mais uma vez, bom dia a todos.
a todas. É uma alegria, um privilégio estar aqui hoje a convite da nossa ouvidora, a doutora Samara. Eu vou seguir a linha, viu, Samara? Eu sou Antônio Barra Torres e estou em curso do meu 37º ano de serviço público ininterrupto. Pretendo continuar um pouco mais, apesar de que esse corpo aqui já dá alguns sinais e sintomas de prazo de validade próximo a vencer. Mas ainda dá para trabalhar um pouquinho mais. Queria saudar, muito respeito, muita alegria, a nossa ouvidora geral da União, doutora Ariana Francis, que aqui está conosco, e também a nossa ouvidora geral do Sistema Único de Saúde, doutora Conceição Rezende. Nós ficamos também sabendo que temos hoje entre nós os ilustres encarregados, chefes, ouvidores, chefes das ouvidorias das agências co-irmãs, que puderam vir hoje aqui conosco, ANAC, ANEEL, e temos uma Anatel também, não é? E também do Ministério da Defesa. Nossos cumprimentos ao ministro Múcio, nosso querido amigo também. A ouvidoria, como o próprio nome indica, nos remonta a um dos sentidos, dos cinco sentidos, audição. E é interessante que, na prática médica, os meus professores me diziam que quando nós damos a chance do paciente falar, ele nos dá mais de 50% ou 60% do diagnóstico, simplesmente pelo fato de ouvir. O restante, para chegar até perto de 100%, fica por conta da nossa capacidade de perceber no paciente os sinais, ou seja, aquilo que é óbvio, aquilo que o corpo se modifica em função do estímulo da doença, e também as percepções subjetivas do próprio paciente, que aí são os sintomas. Então, desde muito cedo, e aí nós vamos lá para um ano em que a maioria dos senhores não tinha nascido ainda, lá em 1981, esses professores já me diziam: deixa o paciente falar que ele vai te dizer, se bobear, até o tratamento. E é curioso que, na medida em que a sociedade se torna mais complexa, procedimentos inatos do ser humano, como a arte de ouvir, por exemplo, precisam sim ser normatizados, ser institucionalizados nos agrupamentos humanos em torno de missões, as organizações, as instituições, para que setores específicos possam perceber, receber, ouvir essas demandas e dar a elas um tratamento administrativo correto, calcado nos moldes da humanidade, da urbanidade. E isso acaba que é muito bom, porque, infelizmente, me parece já ao longo aí de 6 décadas de vida, que a gente está perdendo essa capacidade de ouvir. E não é de ouvir longe, não. É de ouvir quem está imediatamente ao nosso lado. Às vezes, eu acho que nós ouvimos, mas, parafraseando o dito popular, a gente ouve, mas não escuta. Escuta, mas não processa. Processa, mas acaba ficando refém do conceito anteriormente estabelecido, ou seja, o pré-conceito. Tirando o acento agudo, o preconceito. Então, é uma missão nobilíssima, nobilíssima. Eu vejo que eu tenho até por conta da nossa vinculação com o Ministério da Saúde uma proximidade maior, lógico, com esse Ministério. Então, eu vejo que a doutora Conceição, ela encontra no Ministério da Saúde, nesse momento, um campo extremamente propício para o desenvolvimento da sua atividade, na medida em que temos a doutora Anísia Trindade, nossa ministra da Saúde, uma socióloga, portanto, um profissional ligado diretamente à complexidade das estruturas sociais que nós vivenciamos. Então, eu penso que seja realmente uma ambiência muito favorável, e certamente a doutora Ariana também.
Então, é um momento de alegria para nós, um momento de muita felicidade, é um dia muito especial. Cumprimento mais uma vez a doutora Samara e toda a equipe da nossa ouvidoria. A doutora Samara chegou há muito pouco tempo, né, aqui na agência, mas já vai mostrando a que veio, nos permitindo nessa manhã sermos brindados com um evento dessa importância, dessa magnitude. Eu vou precisar, em breve, contribuir com a minha ausência para continuar tocando as agendas do dia. Estamos com algumas agendas adicionais, chegaram de última hora, que é, aliás, mais ou menos o normal aqui na Anvisa, né? A Anvisa não tem, absolutamente não tem, rotina de um dia igual ao outro, né? A gente tem sempre um dia mais desafiante do que o outro. Para quem gosta é bom, né? É bem estimulante. A gente nunca vai se queixar de mesmice, nem de marasmo, nem de monotonia aqui na agência. Olha, desejo a todos um ótimo dia, que seja muito, muito produtivo. A gente fica feliz de ver o auditório assim como está, até mais cheio. Eu acho que triste seria o dia em que o auditório estivesse vazio e as pessoas não estivessem se comunicando. Que eu não sei se é, mas deve ser uma das bases da ouvidoria, deve ser a comunicação, imagino que seja. Muito obrigado, ótimo dia para todos. Acho que vou falar um pouquinho daqui, eu prefiro, porque quebra um pouco o protocolo, né? Chegamos há pouco, presidente, mas realmente vimos aí com muitas missões, né, de estabelecer essa comunicação de forma fácil. E aí nós preferimos conversar de uma forma, né, talk show aqui, todo mundo sentado no mesmo nível da plateia, porque aqui não, apesar de ter autoridades, mas nós somos todos iguais, né? E, como ouvidoria, você tem que ter essa sensibilidade e essa humildade de estar sempre no mesmo nível de quem você está ouvindo para poder atender todas as demandas. Eu gostaria de apresentar agora a ouvidora geral do SUS, a Conceição, e a doutora Ariane Francis, que é a ouvidora geral da União, da CGU, e gostaria de passar a palavra para as duas darem uma pequena fala de apresentação, né? E, na verdade, depois nós já começarmos a palestra magna da doutora Ariana. Então, vou passar a palavra para a do Conceição, fazer uma breve apresentação dela. Tá bom, Conceição? E aí, Ariane, o que você acha? Você faz uma apresentação sua, rápida, e já começa a nossa palestra. Pode ser assim? Perfeito. E, presidente, na hora que o senhor fique à vontade, tanto para participar... Então, eu queria agradecer muito a Samara, né? Em primeiro lugar, pela visita que nos fez lá na Ouvidoria Geral do SUS, uma visita com o grupo técnico dela, e que é uma demonstração, para mim, de muita vontade de trabalhar e de trabalhar junto. Então, foi muito importante a sua visita, e eu agradeço também por esse convite, né? E eu vou ter uma oportunidade de falar um pouquinho sobre o trabalho. Mas eu estou aqui em março, desde março desse ano, muito pouco tempo, mas queria dizer que eu sou uma pessoa aposentada do Estado de Minas Gerais, por tempo de serviço, integral dentro do Estado, e fui ouvidora de saúde do Estado de Minas Gerais. Tive a oportunidade de ser ouvidora municipal, de ser gestora municipal, e, nessa condição, implantar a ouvidoria municipal também do SUS. Então, quero agradecer muito, e pela presença também, de conhecer mais próximo o presidente Barra Torres aqui. É um prazer. Já tivemos a oportunidade de estarmos juntas, né? Ouvidoria do SUS, com a Ouvidoria Geral da União. Então, também vai ser um dia de um excelente trabalho para nós. Muito obrigada.
Obrigada. Bom dia a todas e todos. Queria agradecer aqui o convite da Samara. Queria parabenizar aqui a presidência da Anvisa. Para a gente que é da Ouvidoria Geral da União, que tem essa função, né, de gestão do Sistema Federal de Ouvidorias, é muito importante ver o apoio da alta liderança aos ouvidores, às ouvidoras, a abertura, né, da instituição para diálogos, para conversas. Então, fico muito feliz. A minha apresentação eu já deixei para fazer durante a apresentação, deixei um momento lá para me apresentar um pouco melhor. Mas vou fazer só um resumo aqui, já que o presidente vai ficar. Eu sou servidora desde 2007, atualmente sou da carreira de analista de políticas sociais e fui convidada pelo ministro Vinícius para compor a Ouvidoria Geral da União em janeiro de 2023. E antes disso eu passei já por Ouvidoria Setorial, né, Ministério do Desenvolvimento Social, que cuidava basicamente de questões de cadastro único e Bolsa Família. Então, para mim, é muito interessante estar na posição que eu estou agora, trazendo as dores, as alegrias, os desafios, né, e conquistas de se ser ouvidor, ouvidora, de compor uma equipe de ouvidoria. Então, eu fico muito feliz quando a gente tem essa abertura institucional para realmente a ouvidoria ter a posição que ela merece, né, nessa questão da comunicação, do diálogo e dessa circulação assim de ideias com o público externo, com o público interno, com a equipe de ouvidoria e com a alta liderança aqui. Então, agradeço o convite. Obrigada, presidente. Muito obrigada. Bem, então, nesse momento, eu vou solicitar eu e a doutora Conceição para a gente sentar ali, para podermos assistir a palestra, né, que agora, com certeza, brilhe, como você sempre brilha, e traga para nós todas as suas contribuições, que com certeza esse público está sedento de nós tratarmos, afinal, né, qual o papel da ouvidoria. Seja muito bem-vinda, doutora, a palavra é toda sua. Obrigada, pessoal. Vou ficar pedindo aqui o apoio para vocês irem passando aqui os slides. Lembrando que essa aqui, então, é um convite para uma conversa, né? Acho até estranho ficar aqui, eu só não desço porque tem uma questão da gravação aqui. Pode passar, por gentileza. Aqui, brevemente, gente, às vezes eu esqueço de me apresentar, eu fiz esse breve resumo, né, inicial. Para mim, a parte mais importante é o fato de eu já ter passado por ouvidoria, porque eu acho que isso realmente modifica a forma de gerir lá a Ouvidoria Geral da União, de construir um relacionamento, né, com os ouvidores, com as ouvidoras, com as equipes de ouvidoria. E também uma valorização de momentos como esse, para a gente pensar um pouco, afinal, o que a gente faz estando em ouvidoria, para além dos prazos, né, para além dos receios do relacionamento com a Controladoria Geral da União. Então, eu acho muito importante vocês se abrirem, né, se permearem a esses momentos de conversa. Pode passar, por gentileza. E aqui, eu queria fazer um convite para vocês, de vir de vocês, de quem está participando. Está transmitindo também? Esse não, né? Ah, tudo bem. Não, só para saber se vai ter gente de fora. Então, beleza. Quem está aqui, se tiver tudo bem aí com a internet, eu ia pedir para... Obrigada. Para vocês responderem aqui essa pergunta, para a gente iniciar a nossa conversa, né? Então, aqui está o QR Code, é aquele aplicativo menti.com. Quem é de equipe de ouvidoria e tem participado dos eventos da OGU, sempre é convidado a participar por meio desse aplicativo. E vocês podem sacar a câmera do celular de vocês, que ele vai abrir. São dois slides só. Você quer passar para o outro, para o Menti direto? Talvez fique mais fácil. Não, para o outro, para o Menti mesmo, para o aplicativo. Alguém conseguiu já entrar? Porque eu não estou conseguindo ver daqui. Conseguiu?
Ah, tá. Aí a ideia é vocês colocarem em três palavras o que, que é ouvidoria pública para vocês que estão aqui. Aqui a gente tem equipes de ouvidoria, ouvidores e ouvidoras. Tem equipe da casa também, Samara, da Anvisa? Tem equipe técnica. Uhum. Ah, não, tranquilo. Aí ele vai passar... Isso, obrigada. Pode passar o slide. Isso, obrigada. Aqui, então, vocês vão colocando as três palavras. E aí eu gosto muito de começar pelas que mais aparecem, né? E vai estar muito conectado também com a fala do presidente aqui da Anvisa. O que pulsa ali no centro, né, um coração muito grande, acolhimento, comunicação, participação. E aí, a ouvidoria, ela tem uma posição muito interessante, né, nas instituições, porque ela está próximo da alta liderança, mas também ela tem essa possibilidade de ser muito mais acolhedora que determinadas outras instâncias de integridade. Né? A gente tem, nessa agenda da integridade, a ouvidoria é uma das funções, e é uma das funções que recepciona, que tem, geralmente, um primeiro contato com uma série de situações, que a gente coloca lá nas tipologias de ouvidoria, como reclamação, sugestão, elogio, né, denúncia, solicitação. Mas as equipes de ouvidoria lidam com uma miríade, assim, com muitos, muitos assuntos. Né? E essa questão do acolhimento, realmente, ela é muito... ela exige preparo, né? A gente vai ver daqui a pouquinho, vou falar um pouco sobre isso. Ela pode ser desenvolvida, trabalhada nesse sentido, o acolhimento, assim como essas expertises de comunicação, né? O presidente falou aqui, né, numa comunicação ativa, quando vocês vão até ou o público externo, ou o próprio público interno, momentos como esse aqui, mas também aquela escuta que tem a ver com validar o que o outro está dizendo, né? Que é bem desafiadora. E a participação, já que a gente tem essa perspectiva da ouvidoria ser mesmo uma instância de participação socioestatal, uma perspectiva que ficou um tanto adormecida, mas que agora está bastante iluminada com a construção da nova Política Nacional de Participação Social, que não está a cargo aqui da CGU, mas está lá na presidência com a Secretaria-Geral. Né? Pode voltar para a apresentação, por gentileza. Eu geralmente tenho retorno, eu sei qual que é o próximo slide, mas eu não lembro qual que é o próximo slide, por isso que eu estou esperando. Pode passar. E aqui a gente tem essa questão da ouvidoria ser, então, um espaço de diálogo. Né? E o diálogo acontece em momentos como esse aqui. Momentos como esse aqui, né, em que a gente tem a possibilidade daqui a pouco de fazer algumas trocas, mas a gente tem uma relevância importante de vocês, das ouvidorias serem percebidos também na sua função ouvidoria interna, né, que se relaciona com as áreas técnicas, mas na perspectiva de quem está dentro trabalhando, prestando serviço internamente à instituição, para além dessa mais facilmente percebida de um diálogo externo. Né? Então, ela recebe, analisa, encaminha as manifestações e ela é uma grande fonte de tomada de decisões. Aqui, esse bloco, né, esse eixo de fonte de tomada de decisões é um dos maiores desafios das equipes de ouvidoria. Como é que vocês processam a quantidade de dados, a quantidade de informações que vocês recebem, no caso aqui nosso federal, pelo Fala BR, e processam, analisam isso, geram mesmo informações para a alta liderança tomar decisões. A gente está vivenciando um momento de restrição orçamentária, poucos servidores, todas as casas, todas as instituições têm os mesmos mantras, né? A gente não falta pessoal, falta recurso, e as ouvidorias podem ser esse lugar que também gera informação para a instituição focalizar os recursos escassos que tem. Né? Mas, para isso, também, a gente tem todo um processo da casa reconhecer esse espaço como relevante
e investir minimamente na formação de quem atua, né? Seja uma equipe terceirizada, seja uma equipe de servidores, sejam pessoas que estão cedidas de outros órgãos, enfim, que a gente perceba o quanto que a gente tem que ter uma equipe com várias capacidades que se complementam para conseguir gerar um bom serviço de ouvidoria. Pode passar. E aqui, a questão dos potenciais, né, das ouvidorias, sempre a visão de que a ouvidoria é um canal de comunicação é algo que potencializa a relação, no caso aqui eu estou na Anvisa, né, então estou falando aqui da Anvisa, com a sociedade. Vocês têm aqui um objeto de trabalho muito técnico, mas que precisa, de alguma forma, ser transmitido para a população. Tem toda essa função que está vinculada ao gabinete da Ascom, claro, da assessoria de comunicação, mas tem um termômetro que aparece nas ouvidorias que pode ser explorado nessa parceria, né, com a assessoria de comunicação e com as próprias áreas técnicas, que sabem bem qual que é o desafio do seu negócio, né, da sua política pública, da sua regulamentação. Tem uma questão também do feedback construtivo, porque a ouvidoria ainda é um lugar reconhecido, acho que muito pela mídia, muito pela nossa vivência cidadã mesmo, de um lugar que você vai só levar denúncia, só levar problema. Mas que a gente também pode ver internamente, como alta liderança, como equipe de ouvidoria, como equipe técnica, como um espaço que mede, né, o que está refletindo na sociedade a nossa atuação, né, enquanto serviço público ofertado. E tem toda a questão também da transparência, né? Lembrando que as ouvidorias públicas federais, elas estão no portal da transparência. Ah, obrigada, querida. Tá aberto? Elas estão no portal das ouvidorias, que é um portal público lá da CGU. Então, qualquer pessoa consegue visualizar o que está em tratamento, o quantitativo e a tipologia do que está em tratamento em cada uma das unidades. E é possível, até às vezes equivocadamente, perceber determinadas instituições como aquelas recebem mais denúncia, aquelas recebem determinados assuntos, aquelas estão cumprindo, né, aquele prazo dos 30 mais 30 dias, enfim. Existe um processo de transparecer como que está a prestação de serviço da casa. Mas, para além disso, a questão da transparência, as informações da ouvidoria também precisam alimentar as áreas técnicas e a própria assessoria de comunicação que gere o site, que geralmente é a principal ferramenta, né, de comunicação para a sociedade, do órgão, para que vocês se utilizem do que é mais demandado lá na ouvidoria e que precisa ser melhor trabalhado em termos de informação, né? Então, também acho que a questão das ouvidorias terem papel na transparência ativa do órgão é bem relevante. A maioria das ouvidorias acaba fazendo junto o Serviço de Informação ao Cidadão, o SIC, que é responsável pela Lei de Acesso à Informação, e aí é bastante importante essa dobradinha que se tenha, né, entre o que aparece de dúvida e solicitação na ouvidoria e o que transparece ativamente já para as pessoas, para facilitar, né, a vida de quem está ali procurando uma informação. Pode passar. Aqui, os valores que a ouvidoria agrega às instituições têm a ver com essa questão de serem mais transparentes, serem mais permeáveis ao que vem dos cidadãos. Isso não é fácil, porque às vezes você tem aqui a unidade da ouvidoria aberta, obviamente, para escuta e para tramitação internamente, para as respostas que são solicitadas pelas pessoas, mas nem sempre a equipe técnica se alimenta, né, se retroalimenta dessas manifestações, dessas informações, para rever os seus processos. Então, a questão da transparência ela ainda precisa ser desenvolvida, né, como um valor precisa de exercício. E aí eu acho que a ouvidoria pode ser uma unidade que ajuda, que apoia a instituição a fazer esse convite de exercitar a transparência e a se permear, né, ao que vem de fora da instituição. Tem também uma questão da gente poder ter novas ideias, eu não sei se é Anvisa aqui, eu não olhei os dados antes, mas algumas instituições recebem muitas sugestões de cidadãos, de pesquisadores, de, inclusive, às vezes, stakeholders mesmo, né, de vocês, via ouvidoria. Então, pode ser também um espaço em que
o próprio corpo técnico se sinta à vontade de enviar sugestões, às vezes sobre a dinâmica interna do órgão, às vezes sobre a política pública ou a regulação que é tratada aqui por vocês. Então, acho que isso é algo também que a gente explora ainda há pouco, né, nas informações de ouvidoria. E essa questão da percepção, como é que chama isso, gente? A premiação aqui é no sentido dessa percepção que a sociedade tem em relação aos nossos serviços, né? É possível a gente ranquear como é que a gente está indo nas entregas que a gente faz com as informações de ouvidoria, né? Com o que vem ali percebido, registrado, questionado, né? Então, acho que são das funções de integridade, eu acho que é uma função que pulsa muito, porque ela tem essa conexão com o externo e com o interno. Pode passar, por gentileza. E aqui, quem que faz a ouvidoria acontecer? Quando a gente fala o para que ouvidoria, eu estou falando hoje com a Anvisa, né? Estou falando com uma instituição, não estou falando com a sociedade que faz uma interlocução aqui com a Anvisa. Então, eu foquei bem na questão do para dentro, né? Quem que faz a ouvidoria acontecer? Primeiro, a equipe de ouvidoria. Aqui, a Anvisa, vocês têm a sorte de não serem uma equipe, como muitos de nós do sistema somos ainda. Então, assim, desde a chefia, né, dessa unidade, até essa equipe técnica que faz ela acontecer, algumas das nossas unidades têm contratação de serviço de atendimento, têm centrais de relacionamento, depende muito da natureza do serviço, da quantidade, né, de população que vocês atendem. Mas essa equipe interna não faz a coisa acontecer se não houver essa conexão e parceria com as equipes técnicas, que são essas áreas internas, diretorias, secretarias, coordenações gerais, enfim, os departamentos que têm a informação, que prestam o serviço, que conhecem, né, o negócio da instituição. Para além disso, também não vai acontecer um bom trabalho de ouvidoria se a alta liderança não apoia. Por isso que eu celebro quando a alta liderança abre a agenda, participa, faz esse convite, né, para as pessoas prestarem atenção na ouvidoria. Ela está declarando, eu ouço a ouvidoria. Então, é muito importante essa parceria. E os gestores, que são as lideranças intermediárias, né, que fazem também a roda girar e que podem se valer, né, da equipe de ouvidoria, do ouvidor, da ouvidora, para algumas orientações que eu vou falar mais para frente aqui. Pode passar. Aqui, pode passar, que a gente já falou que a posição da ouvidoria da Anvisa está bem conectada, né, aqui com a alta liderança e muito patrocinada, isso é bem relevante. E aqui eu só destaquei as principais rotinas de uma ouvidoria, porque às vezes a impressão que eu tenho é que as equipes técnicas veem a ouvidoria como um grande balcão, que recebe as demandas, tem que processar um determinado ponto ali, um determinado tempo no Fala BR, e entregam, né, algum produto ali para o cidadão. Só que o cotidiano de uma unidade de ouvidoria é bem mais complexo do que isso, né? E a gente não quer, na verdade, que a ouvidoria seja um balcão. Eu tenho até tomado cuidado com a forma como eu falo, não usar a palavra canal para não ficar só isso, né? Estou aqui no balcão, entra aqui a sua demanda, em 30 mais 30 eu te respondo e beleza, acabei com o meu serviço. Então, a gente tem uma questão de atendimento ao público externo. Há unidades nossas que têm muito intensamente, né, esse atendimento, que pode ser presencial, pode ser pela central de telefone, pode ser no próprio Fala BR. A gente tem a questão do acolhimento e atendimento das pessoas que trabalham na instituição, e isso é um braço de ouvidoria muito delicado, né, porque uma série de questões tensas podem passar pelas unidades de ouvidoria, e a gente tem que ter um cuidado de preparar as pessoas que estão ali recebendo essas questões mais tensas, com mais emocionalidade, para elas não se fundirem, né, no que elas estão ali recebendo de relato, para que elas tenham um certo esteio emocional, inclusive, para conseguir ser esse espaço que acolhe, né, e não que se funde junto ali com o problema. Tem a gestão das demandas do Fala BR, a CGU está lá de olho, a gente monitora a qualidade da resposta, o prazo, questiona, né, se tem alguma resposta que não foi adequada, monitora a questão se tem ou não tem a ausência da chefia da unidade de ouvidoria. Tem uma série de rotinas que a gente faz com as unidades, procurando tanto ser apoio, mas também monitorar essa gestão, né? A análise das demandas e elaboração de relatórios gerenciais, que é uma frente que a gente precisa também avançar
na capacidade dessa análise. Então, geralmente, a gente não tem cientista de dados nas unidades de ouvidoria, então, a gente tem que ver onde que a gente consegue parceria dentro do órgão para ter um apoio de construir com mais robustez, mais assertividade, a análise que a gente faz de dados, né? Tem ouvidorias que têm um número pequeno de demandas, mas a gente tem dos milhares, né? Está aqui a nossa colega do SUS. Tem a questão do contato com a equipe técnica do órgão, que é algo de construção de relacionamento, de confiança, de parceria, que é no dia a dia, é identificar quem naquele setor tem já alguma empatia, né, na forma como se expressa ou na forma como entende a natureza mesmo da prestação do serviço público. E isso requer tempo, né? Requer a gente fazer ações para pulsar essa rede, requer ir lá fazer conversas mais profundas quando não está vindo bacana as respostas, quando está com muito juridiquês, que aqui é um risco muito grande, né? O objeto de vocês de regulamentação é muito desafiador mesmo. Então, essa questão do contato aqui com a equipe técnica eu também destaco bastante nessas falas sobre ouvidoria na perspectiva interna. Tem esse entendimento dos serviços do órgão. A ouvidoria é um ponto um tanto generalista na instituição. Ela precisa entender um pouquinho de cada coisa. Aprofundar, acho que é impossível. Inclusive, eu acho muito interessante quando a gente vem para compor a equipe, pessoas que são, né, das áreas técnicas, que passam por ali durante um tempo e trazem muito aporte, muito conhecimento da própria instituição. Eu acho isso bastante rico. Porque quando a gente não conhece muito bem o serviço, também fica difícil de calibrar a qualidade, de avaliar a qualidade do que vem, né, de resposta. Então, isso também é um grande desafio. Tem órgãos que têm poucos serviços, bem delimitados, que são mais fáceis de você mergulhar e reconhecer. E tem órgãos que têm uma profusão de serviços, né? Basta a gente abrir lá o gov.br. Então, é um desafio grande também esse. Por último, que eu destaco, a questão dessa da necessidade de a gente manter esse corpo técnico atualizado, atualizado tanto internamente, no que o órgão está fazendo, se tem algum programa novo, se tem alguma regra nova, se tem uma forma de se apresentar para a sociedade nova, que a gente tem que atualizar quem trabalha aqui com a gente. Mas também tem uma questão da gente se capacitar nessas outras capacidades que eu comentei, né? Em escuta ativa, em escuta ativa informada por trauma, na questão dos assédios e discriminação. Tem toda essa agenda que a gente está, que ela recrudesceu, mas no sentido positivo, falarmos sobre ela, que é a agenda dos assédios e discriminação ano passado. Acabou de sair o decreto agora do Programa Federal de Enfrentamento aos Assédios, que também vai exigir uma atualização, porque a gente está tentando alinhar, né, todos os órgãos da administração pública federal a terem os seus programas de enfrentamento com uma base comum, né, que está vindo agora, daqui a pouco deve sair a portaria do plano federal, que vai inspirar vocês, que vai explicar como é que vocês vão fazer os planos setoriais. Então, tem muitas agendas transversais que a unidade de ouvidoria precisa estar conectada, precisa estar ligada mesmo para poder dar uma boa resposta, tanto aqui internamente para vocês, como para o público externo. E aqui eu deixei uns três pontinhos, Samara, porque tem uma miríade de rotinas dentro de cada uma das ouvidorias que costuram esse basicão aqui, né, e que se customizam, né, para o objeto em si que vocês estão fazendo. Aqui vai, isso calibra muito com se eu atendo mais público externo, mais público interno, se eu faço gerenciamento de uma central de atendimento, tem uma rotina super pesada mensal, né, de controle de qualidade, de ateste desses serviços prestados, enfim. Então, tem muitas coisas. Realmente, foi só pontos principais que eu destaco. Pode passar. Sobre essa questão da rede de ouvidorias, como é algo que influencia muito a qualidade do serviço que a ouvidoria, a unidade de ouvidoria é capaz de prestar, eu gosto de destacar também nessa perspectiva mais interna, né? Então, é preciso que essa rede seja construída pela equipe, né? Pelo ouvidor, ouvidor e por toda a sua equipe. Ela envolve uma questão de proatividade, né? Assim, que venham ideias das áreas técnicas que aprimorem as respostas, que aprimorem uma comunicação, uma transparência ativa, né, que chegue menos questionamento sobre aquele determinado assunto, porque já está lá disponível no site, comunicado de uma forma
simples. E tem uma questão da gente cuidar das relações cotidianas. A gente está aqui também no nosso desenvolver de um trabalho de ouvidoria em relações interpessoais. Essa rede aqui interna é também relação interpessoal e precisa ser cultivada, e precisa ter cuidado, e precisa ter respeito. A gente sabe que muitas equipes técnicas estão assoberbadas, né? A ouvidoria acaba sendo, pela questão do prazo, uma atenção para essas equipes. Então, realmente, tem que ter um cuidado nessa construção cotidiana do relacionamento, que passa pela questão da empatia e do respeito, né? A equipe técnica quer prestar um bom serviço, vocês aqui querem não constranger a tua liderança e não serem questionados por não estarem cumprindo o prazo, querem manter a qualidade das respostas. Tem todo interesses e dores aí que precisam ser equilibrados, né? E um compromisso, né, nessa questão de não ser só mais uma caixinha, mais uma coisa que você tira da frente de qualquer jeito, mas que você tenha uma qualidade na resposta, uma empatia para entender quem é aquela pessoa que está perguntando. Ela, às vezes, muitas vezes, dá pistas se ela é uma pessoa super entendedora, se ela é um pesquisador, se ela é um player do negócio de vocês, ou se ela é uma pessoa que tem até dificuldade de se expressar. No escrito, também no falado, e aí a gente precisa ter essa empatia para emular a linguagem que a gente utiliza para realmente fazer a mensagem chegar, né, do outro lado. Então, acho que isso tanto passa pela nossa relação com a equipe técnica, quanto da equipe técnica de perceber quem que está fazendo essa pergunta, que não é exatamente a equipe da ouvidoria, né? É um cidadão, pesquisador, um jornalista, enfim, aí tem muitos perfis. Pode passar. Aqui, os compromissos e práticas para esse bom fluxo da equipe técnica com a ouvidoria. A questão dos prazos está tudo lá na legislação 30 mais 30, mas como é que vocês vão internamente tornar esse prazo factível para a ouvidoria poder passar por uma revisão e adaptar essa linguagem, se for necessário, para a equipe técnica ter um prazo hábil, que não é de um, dois dias, né, para dar uma resposta. E aí tem todo um processo que a gente tem sido muito, muito procurado lá na Ouvidoria Geral da União, de como é que vocês constroem essa cadência, né, de uma informação que sai aqui da ouvidoria, chega para a equipe técnica responder, volta para a ouvidoria minimamente revisar e ser respondida ali via fala BR para o cidadão. A orientação que a gente tem dado é de não partirem de portarias, né, ou normativos que engessem essa relação. Que vocês conversem, que vocês realizem diálogos com as equipes técnicas em conjunto para entender o que seria um prazo ali, né, razoável para não tensionar essa corda, né, para nenhum dos lados. E aí, depois que isso estiver sendo experimentado, aí sim vocês normatizam para poder ter uma baliza, né, que facilita a vida de todo mundo, tanto de vocês quanto lá do técnico que quer colocar a ouvidoria no seu conjunto ali de tarefas cotidianas. Então, por isso que eu faço esse destaque do prazo, mas não como só o 30 mais 30, mas como algo que, sim, é possível vocês dialogarem dentro, né, dessa moldura. A questão do conhecimento do serviço, ela é interessante porque algumas equipes, inclusive, se utilizam de base de conhecimento, né, de algumas respostas que estão ali pré-estruturadas, que são muito questionadas, que são muito procuradas. Às vezes faz sentido para a equipe, às vezes não. Tem que ver como é que funciona, como é que vocês são acionados. De qualquer forma, por que eu destaco também essa questão do conhecimento do serviço? Até para lembrar as equipes técnicas, a presidência, a executiva, a ASCOM, de dialogar com a ouvidoria quando for fazer um lançamento, né? Então, vai fazer um programa novo, vai fazer algo grandioso, vai reformular o site. Conversem com a ouvidoria, gerem informações que ela possa sacar e não, às vezes, nem precisar acionar a área técnica, né, para poder responder. Então, isso também é uma outra forma de vocês calibrarem ali a questão do conhecimento do serviço com uma base de conhecimento. Parte das informações vocês conseguem matar no peito e responder na ouvidoria. Parte, se for muito técnico, muito específico, uma solicitação, em caso de denúncias também, aí não tem como vocês fazerem isso, né? A questão da linguagem simples, em órgãos que são muito normatizados, como aqui, né, a Anvisa, é um super desafio, mas a gente já tem experiências bem interessantes, por exemplo, com o Iris Lab, que é de Fortaleza, se não me engano, acho que é Fortaleza, eles são do Estado, são do governo estadual, um laboratório de inovação, que tem toda uma linha de estudos e de apoio, né, a unidades,
do que eles chamam de visual law, que simplifica a linguagem, inclusive jurídica. Então, eles traduzem o juridiquês para algo mais palatável, né? E isso aqui é algo que precisa permear toda a instituição, né? Tem uma questão do acesso à informação, está na Constituição, mas a ouvidoria pode ser esse indutor, né? De levar a linguagem simples, de se capacitar em linguagem simples, de fazer rodadas de oficina, né? Com as equipes técnicas que montam essas respostas. Isso é uma prática relativamente simples, mas que pode ter um efeito, né, de gerar menos retrabalho aqui da equipe da ouvidoria e ir permeando a instituição também com esse valor, né, da linguagem simples. A questão do diálogo, aqui tem também, mesmo a questão dos prazos, né, às vezes você precisa de uma complexidade maior de resposta, um prazo, negociar um prazo maior. Ou a equipe da ouvidoria ir lá na equipe técnica para entender melhor o porquê que está chegando tanta coisa quadrada, né, para conseguir tipo, arredondar logo ali da base, do início. E tudo isso aqui tem essa questão de um compromisso e uma prática da parceria. E parceria requer diálogo. Então, é muito importante, se uma área técnica está soberbada, fez um lançamento de um programa, de um novo normativo, e já consegue antever que não vai estar tão disponível, né, naquele mês, de conversar com a equipe da ouvidoria, de ver lá o que tem na caixinha em suspenso, ou com prazos que estão próximos de serem cumpridos. Muitas questões que eu vejo, muitos conflitos que acontecem entre as unidades de ouvidoria e as equipes técnicas, eu vejo que é porque não tem o diálogo. Então, assim, chega lá uma demanda, às vezes pelo SEI, aqui vocês usam o SEI também, pelo SEI, ou pela caixinha do FalaBR, se você tem lá o seu login dentro do sistema, mas ninguém fala com ninguém, né? É só aquelas coisas chegando, pipocando, aqueles avisos automáticos, e-mail. Então, às vezes, é passar, né, o telefone. Hoje está mais complexo com o PGD, então pode ser chamar no Teams, chamar para fazer uma reunião rápida, remota. Lembrar disso, né, que o diálogo é importante, e não só esse diálogo que passa pelo sistema. A gente tenta deixar o FalaBR com as flags, com os alertas, mas não basta só isso para vocês construírem essa parceria, né? Vocês têm que ir além e fazer uso mesmo do diálogo. Pode passar. E aqui, trouxe muito uma perspectiva do que a ouvidoria pode oferecer para a Anvisa. Então, assim, a ouvidoria da Anvisa pode oferecer para dentro da própria Anvisa. A gente tem uma questão, né, esse contexto de possíveis conflitos nas relações de trabalho. As unidades da ouvidoria, elas, por conta dessa agenda que vem bastante numa atuada aquecida pelo Programa Federal de Enfrentamento aos Assédios, que passam pelas relações, né, gente, a questão do assédio é quando as relações já estão ali tão tumultuadas que já estão num outro nível, não é conflito. Mas a gente tem, enquanto Ouvidoria Geral da União, tentado levar conteúdos para ampliar a visão das unidades de ouvidoria sobre esses possíveis conflitos e formas de, por meio de diálogos, trazer mais segurança para as pessoas. Tanto uma segurança que, se a coisa saiu ali, né, do trilho, ir lá conversar na unidade de ouvidoria, na rede de acolhimento, sobre a situação e, eventualmente, ser uma denúncia, mas também uma parceria com os gestores, né? Eu tenho visto isso acontecer muito, de gestores, lideranças intermediárias, procurarem as unidades de ouvidoria para entender, estou com essa situação, estou observando um conflito aqui na minha equipe, né? Como é que eu posso tentar resolver, se ele já não escalou no nível de violência intenso. Então, acho que isso é algo importante, da ouvidoria também ser apresentada como uma parceira, né, das lideranças, de quem é gestão, de quem gera equipe, para colocar ali um azeite nessas relações, para trazer a repertórios que, às vezes, os próprios gestores não têm tempo para cuidar, né? Então, isso pode ser algo importante. O papel, né, o que a ouvidoria pode oferecer na questão dos assédios e discriminação. O Programa Federal de Enfrentamento, ele está fortalecendo o papel da ouvidoria como parte tanto da rede de acolhimento como da rede de enfrentamento. E o que isso significa? Na rede de acolhimento, nem todas as situações que chegam para serem recepcionadas ali pela equipe da ouvidoria vão se tornar denúncias.
Mas o fato de elas não se tornarem denúncias não impede que a gente tenha uma atuação institucional, né? Desses relatórios de vocês, as equipes de ouvidoria, servirem de alertas aqui para a alta gestão ou para essas unidades intermediárias, perceberem que tem ali um problema, que tem ali um conflito. E aí, junto com gestão de pessoas, junto com outras áreas de integridade, né, do órgão, vocês pensarem junto em algumas atuações, que pode ser algo bem simples, uma palestra genérica, assim, vamos chamar todo mundo, algo mais específico, se a coisa está pegando ali, de chamar essas lideranças, de promover um curso, né, de lidar com diversidade, por exemplo, se for essa questão ali que esteja pegando. Então, eu vejo que as ouvidorias, esse papel que a gente comentou lá atrás, de serem termômetro do que está acontecendo para fora e para dentro, nesta agenda dos assédios de discriminação, também pode ser relevante na questão do acolhimento, de levar repertório do que é, do que não é, de levar repertório de como lidar quando a situação está conflituosa e, dependendo até da situação, se não for assédio sexual, até uma possível mediação, né? No caso do assédio moral, dependendo da escala dele. A gente vai ter a segunda versão do Guia Lilás em breve, até outubro ela deve sair, vai trazer essa questão da escala da violência, né? Eu tenho falado muito nas palestras, mas isso ainda não estava em nada, não estava numa portaria, não estava no documento, e agora vai sair uma portaria com guia que vocês vão poder explorar melhor essa questão da régua da violência. E aí vai ser também um papel importante das ouvidorias levarem para os líderes essa noção. Porque, às vezes, as pessoas não conseguem enxergar, né? Algo que, para ela, é pequeno e que tem um potencial ali de ferir a dignidade do outro muito grande. Então, essa questão didática da régua, eu acho que ela traz essa percepção bem didática mesmo de como que, se a gente não faz uma incidência, a coisa escalona, né? Um comportamento que pode ser pequeno ali, ele pode escalonar e contaminar a equipe, a própria, né, instituição como um todo. Pode passar. Outro ponto também que vale destacar aqui é essa questão da orientação em conversas difíceis, né? Também no guia, a gente está trazendo nessa agenda dos assédios de discriminação, muitas vezes as coisas escalonam porque não acontecem conversas difíceis. Então, há situações recorrentes na minha equipe que me incomodam, que incomodam a minha colega ou meu colega, mas ninguém fala nada. Então, fica aquela coisa só fermentando ali, só crescendo, crescendo, crescendo. Então, a gente tem que olhar, por óbvio, para a formação dos líderes, mas eu ainda acho que as ouvidorias podem também ser esse indutor de serem esse espaço, né? Geralmente, assim, a gente tem a questão da recomendação de vocês terem uma sala que seja acolhedora, que seja isolada acusticamente para que haja, né, sigilo. Então, a ouvidoria tem mecanismos já dentro do seu desenho institucional para ser um apoiador nessas conversas difíceis e para dar certas orientações em relação ao que é, o que não é, essas situações de violência no trabalho e outras questões também, né, da instituição. E isso passa também pela questão de como que a ouvidoria aqui da Anvisa pode dar esses alertas em relação aos riscos institucionais. Então, se você está chegando, ainda que não tenha denúncia lá no Fala BR, mas se estão chegando pessoas procurando sobre determinado departamento que está muito conflituoso, isso é um super alerta, é um super identificação de risco, que às vezes o colega ali que roda essa agenda, o SEI, ou a auditoria, não capta assim, em tempo real, né? A ouvidoria é esse termômetro em tempo real. Então, também isso é importante da gente passar para as lideranças nessa agenda mais interna, né? De vocês prestando um serviço para quem trabalha aqui na instituição. Pode passar. Já estou quase acabando, Samara, para a gente poder conversar. Aqui, orientações sobre serviços. Às vezes, a gente tem assim, esquece um pouco que a ouvidoria pode, inclusive, ser orientadora em relação a serviços internos nossos. Nem sempre todo mundo vê a intranet, né, gente? Então, acho que a ouvidoria pode também ser esse espaço do para dentro. E a coleta de sugestões e elogios, que a gente ainda também não faz tanto, não tem tanto essa visão. Mas pensar em formas de vocês incentivarem a casa a ter mais elogios, a ver como que vocês podem
de alguma forma, comunicar, né, um servidor, um trabalhador ali que recebe um elogio para a casa como um todo, para ter essa valorização, e como que vocês podem fazer um processo da alta liderança de escuta das sugestões que chegam, seja, às vezes, é uma sugestão de um espaço, às vezes, é uma sugestão... Vou dar um exemplo recente, assim, a CGU trocou de prédio, né, em dezembro, durou uns 3 meses a mudança, mas entre dezembro e fevereiro. É, e chegou pela ouvidoria a sugestão da gente desopilar um pouco o térreo, que concentrou todos os, como é que chama aquilo que aquece? Os micro-ondas desceram para o térreo, centralizaram. E aí ficou péssimo, porque ficou um monte de fila. E chegou a sugestão lá para a gente volta, assim, deixa um pouco lá, mas deixa alguns nos andares, né? Porque daí as pessoas aquecem e depois descem para o refeitório. Uma coisa simples, mas que a ouvidoria... Ai, eu acho que caiu o pin. Mas que a ouvidoria foi capaz de canalizar, conversar com a nossa Secretaria Executiva Adjunta, e a gente conseguiu... Ai, desculpa. E a gente conseguiu viabilizar... Obrigada. E diminuir essa fila que estava comendo o tempo do almoço, né, das pessoas. Elas estavam muito chateadas mesmo. Então, só para dar um exemplo de coisas muito, muito simples, na perspectiva interna, que a gente pode ter a ouvidoria como uma grande parceira. Pode passar. Aqui, só trazendo o Guia Lilás, que nesse destaque, né, que nos cabe aqui enquanto a AGU, da Agenda dos Assédios e Discriminação. Essa é a versão primeira dele, a gente já sabia que seria uma primeira versão. Do que eu tenho estudado, eu acho que deveria sair todo ano uma versão, porque cada vez que a gente tem contato com vocês, que trazem os desafios, com especialistas que ampliam, né, o nosso repertório de como lidar com as situações, vem novas ideias que a gente fala, poxa, podia ter colocado lá no guia, né? Então, vamos ver se a gente consegue implementar isso de ser uma toada, talvez anual, bianual no máximo ali. E o segundo vai sair ainda esse semestre. É um material que tentou condensar, né, o que é, o que não é, mas de uma forma mais simples, assédio sexual, moral, discriminação. Ainda, essa primeira versão ainda tem muito, né, o que falar da parte de discriminação, foram só highlights, assim, por enquanto, e a gente está cuidando de melhorar disso na segunda versão. E a segunda versão vem com mais ferramental para as unidades de ouvidoria. Então, vem lá falando sobre consentimento, 7 passos para esse reconhecimento, conversas difíceis também, vai vir um roteiro para vocês explorarem. A gente está tentando até ver se tem um jogo de cartas nele que vocês possam explorar em situações assim presenciais, né, em reuniões presenciais. Roteiro de conversa, roda de conversa sobre a temática. Então, a gente está tentando trazer mais ferramental para vocês aplicarem o guia. Pode passar. E aqui é só para reflexão mesmo, assim, que é algo que vocês podem depois debater aqui, né, com a equipe de ouvidoria, de vocês pensarem e declararem os desafios que vocês têm enquanto ponto focal, né, de ouvidoria. Eu já fiz uma palestra parecida com essa aqui, mas chamaram todos os pontos focais, né? Acho que foi no Ministério da Previdência até. E foi muito interessante, assim, o que apareceu era, o Mentimeter, ele é anônimo, né? Então tem esse conforto, assim, esse ficar à vontade, e coisas que não tinham sido declaradas, né, para a ouvidora, para a Ana antes. Então, acho que é boas perguntas que a equipe de ouvidoria possa fazer para as equipes técnicas, ouvir mesmo, reconhecer, pode ser um passo importante, né, para vocês melhorarem essa relação, aprimorarem essa relação. Pode passar. E aqui uma pergunta que eu acho importante, porque geralmente quando a gente vê assim em palestra, gente, se a palestra é legal, você sai até feliz. Mas depois você fala, o que eu vou fazer com isso? Né? Sai um momento ali feliz, uma horinha feliz e tal, quentinho o coração. Mas fica difícil depois a gente sustentar. Então, aqui é uma pergunta de o que você pode fazer para essa rede interna pulsar. E aí não é só a equipe da ouvidoria, né, que faz isso acontecer. É também os pontos focais, é também a equipe técnica, que nem é ponto focal, mas que tem uma super empatia sobre a gente, poder ir lá bater na porta, olha, eu acho que eu podia ser a ponto focal, né? Esse tipo de coisa que eu gostaria de provocar vocês também. Então, como que a gente azeita as nossas comunicações, como é que a gente aprimora essas relações cotidianas, tira esse peso, né, dos prazos, do juridiquês, coisas assim muito simples que a gente pode fazer para pulsar
essa rede interna. E eu vejo a ouvidoria, ainda mais aqui, vocês são enormes, né, uma instituição grande, como uma indutora de uma rede interna mesmo, né, que pensa a comunicação para fora, pensa a comunicação para dentro, e que está muito bem posicionada na estrutura da instituição para chegar na alta liderança. Né? Então, assim, quanto mais vocês fazem essa informação chegar para a ouvidoria, quanto mais essa ouvidoria é qualificada para processar essa informação, mais rápido isso pode chegar e gerar alguma mudança, né? Seja institucional, seja nos serviços que vocês prestam, seja na forma de comunicação que vocês estão fazendo com o cidadão ou cidadãs. Pode passar. Aqui é só um reforço, o que a gente pode fazer de diferente amanhã, para não achar que é só para o ano que vem ou só para o próximo planejamento estratégico. E aí acho que a gente já finalizou, né? Pode passar. Isso. E aqui sempre eu faço esse convite para a gente fazer uma avaliação do momento. Então, é muito simples. É um que bom, que pena, que tal, o que deu muito certo, o que pena, o que não deu tão certo. E o que tal é alguma sugestão, né, em relação a isso que vocês estão vivendo aqui, a dinâmica. Enfim, fica aqui o convite para vocês fazerem, como ouvidoria geral da ANEEL, eu sempre faço convite de engajamento de vocês nas avaliações, que não é simples. Samara, quer falar aqui? Obrigada, Ariane. Excelente a palestra. Tenho certeza que todos os presentes aqui também apreciaram bastante. E agora nós vamos bater um pouco de papo, né? Exatamente como eu gosto, roda de conversa, onde todo mundo participa. O microfone, o púlpito está aqui franqueado para quem, por gentileza, quiser trazer uma contribuição ou uma solicitação, ou, né, um comentário, o que quer que seja, afinal de contas, somos ouvidoria. Então, é isso, gente. Nesse momento, eu vou passar um pouquinho a palavra para a Conceição aqui, que Conceição vai falar um pouco do que a Ouvidoria Geral do SUS tem feito. É isso, Conceição? De forma bem, bem rápida, para a gente já começar a conversar. Porque talvez alguma pergunta que os senhores desejam fazer, a Conceição, e estamos nós aqui muito alinhados, né, à Ouvidoria Geral do SUS, buscando inovação, buscando transparência, buscando essa linguagem simples, e aí talvez responda já alguma pergunta. Para você, Conceição, franqueada. Então, eu queria... Desculpe. Ouvir... Posso ficar em pé? Fico melhor um pouco. Eu queria só comunicar um pouquinho rapidamente, né? A gente está com a presença aqui de algumas pessoas importantes também, que têm ouvidorias específicas, a ANAC, a Anatel, a ANEEL, quem mais? MD, cadê? MD. Só citar algumas coisas específicas nossas, né? A nossa ouvidoria do SUS, pelo menos enquanto ouvidoria específica, né, um setor específico, eu não sei as demais, mas no caso da saúde pública, as nossas ouvidorias iniciaram muito antes de ser um sistema como é hoje. Elas vieram, né, de ideias do mercado, né, que disponibilizavam serviços para atender os consumidores. Então, tinha falha aqui, tem até hoje, né, tem vários mecanismos de receber opiniões do cidadão sobre o serviço prestado. Então, diz que alguma coisa, falha aqui, reclame aqui, diga aqui, né? Então,
O SUS, ao longo do tempo, bastante tempo depois da implantação do SUS, começou a buscar condições para que a população manifestasse sobre os serviços. No SUS, a gente tem os conselhos de saúde e tem ouvidorias. Por quê? O conselho de saúde, quando ele foi pensado inicialmente, era um conselho para que a população falasse sobre o serviço. Acabou que os conselhos foram se especializando na crítica e na sugestão sobre a gestão do SUS, sobre os gastos do SUS, sobre o funcionamento do SUS, sobre os fluxos de atendimento no SUS, mas sobre a prestação propriamente dita do serviço, isso foi chegando depois e foi caracterizando as ouvidorias como um serviço muito mais especializado do que um serviço de opinião só, e como um serviço de apoio, de ajuda. No caso da saúde, a primeira especificação foi aquela de ajudar o cidadão a conseguir no serviço público aquilo que ele não consegue sozinho. O serviço de saúde, ele tem uma rede de atendimentos, e a população não consegue atender acessar esse serviço individualmente. As ouvidorias foram pensadas com esse objetivo, pensadas pelo próprio conselho, pelas plenárias de conselhos, pela organização da sugestão das próprias gestões, das conferências de saúde. A ouvidoria teria que ajudar o cidadão a acessar aquele serviço que ele não consegue acessar. Nessa hipótese, as ouvidorias começaram a se espalhar em todo o país. Se espalhar nos municípios, nos estados, nas empresas de administração direta vinculadas ao Ministério da Saúde, nos serviços autônomos. Elas começaram a acontecer com o intuito de cada um ouvir aquele serviço. O problema é que o Sistema Único de Saúde, ele é sistêmico e ele tem uma responsabilidade interfederativa, intergestora e tem competências constitucionais muito específicas. Então, no caso da Ouvidora Geral do SUS, nós coordenamos uma rede nacional de ouvidorias do SUS, que tem tudo a ver e é semelhante com os serviços do SUS, que é um sistema único, mas que tem competências para a União, para os estados e para os municípios. A ouvidoria do SUS precisa acompanhar essas necessidades. E hoje, falando isso, localizando o problema, para dizer para vocês que nós estamos trabalhando para fazer um upgrade nessa ouvidoria. Por quê? Apesar de a gente ter mais de 1.000 ouvidorias no país vinculadas à ouvidoria do Sistema Único de Saúde, de algum modo, nós não somos uma rede ainda. Nós somos ouvidorias praticamente autônomas. E existe uma dificuldade muito grande ainda das três esferas de governo compreender qual que é a competência de cada esfera de ouvidoria. E como nós somos, na União, uma ouvidoria vinculada à Ouvidoria Geral da União, existe também ainda um caminho longo a percorrer nesta relação de estabelecer as competências, então, da Ouvidoria Geral da União, da Ouvidoria Geral do SUS, da Ouvidoria Geral do Estado, da Ouvidoria do Município, das ouvidorias das entidades vinculadas ao Ministério da Saúde, né, que são ouvidorias do SUS. Então, esse trabalho tem sido uma construção nossa, na Ouvidoria Geral do SUS, junto com a Fiocruz, que tem um TED conosco exatamente para construir um sistema de educação permanente para um sistema único de ouvidoria do SUS no país. E temos um trabalho hoje de realização de seminários
em todo o país, com gestores, conselhos de saúde, ouvidorias estaduais, ouvidorias das capitais e ouvidorias municipais, estaduais e nacional, para construir uma metodologia de educação permanente para uma futura rede de ouvidorias do SUS e para um sistema único nacional de ouvidorias do SUS, que atenda aos princípios apontados pela Ouvidoria Geral da União, que dialogue conosco, mas que a gente também dialogue em relação a essa necessidade, tanto dos usuários do SUS, como dos gestores do SUS, dos trabalhadores do SUS e do Sistema Nacional de Ouvidorias do SUS. Por exemplo, uma rede desse tamanho precisa ser pensada onde fica as esferas de recurso. Como é que nós vamos construir, se é sistêmico, como é que é uma rede de ouvidorias? Nós temos sistemas internos muito complexos ainda. Por exemplo, a ouvidoria tem que fazer uma prestação de contas sobre as auditorias que existem dentro dela. Mas nós temos um diálogo muito grande para frente com as auditorias, porque a auditoria, também como a ouvidoria hoje, ela não audita o sistema nas esferas de governo. Ela audita programas. Programas, um programa aqui, outro ali. Isso não dialoga com as necessidades do usuário que formula a demanda para o sistema. Então, estou colocando aqui para vocês desafios que a gente está perseguindo, tem um monte de ação sobre cada coisa dessas que nós estamos desenvolvendo. E esse diálogo, esse convite para a gente vir aqui, nos provoca muito a compreender exatamente qual é o papel de cada ouvidoria do SUS no país e como que a gente vai se organizar como Sistema Único de Ouvidoria do SUS, né, para responder exatamente o que o Brasil, o que os estados e que os municípios precisam de resposta hoje. Porque todas essas instituições são vinculadas enquanto ação para o usuário do SUS, para o cidadão brasileiro. Então, nós precisamos emendar essas instituições para a gente, quando responder para o gestor como é que está funcionando o Sistema Único de Saúde do ponto de vista dos seus usuários, nós temos uma completude de informações sobre quaisquer ações do Sistema Único de Saúde do ponto de vista dos seus usuários. É isso. Muito obrigada, Conceição. Então, agora, por gentileza, quem quiser se manifestar, o microfone está aí. E nós tivemos uma sugestão de convidá-los, a quem quiser participar, vir até o púlpito por conta da gestão do microfone, para facilitar. E também, como estamos sendo filmados, para depois outros colegas, né, Brasil afora, que quiser assistir, vai ficar disponível, então poderá filmar quem participar com suas contribuições. Bom dia. Bom dia. Eu sou a Geralda Paulista, sou aposentada do serviço público, mas amante eterna do serviço público e agradecida. É um gosto, uma alegria ouvir a palestra de vocês, as colocações de vocês, essa busca do serviço público por chegar perto do cidadão e por dar respostas. Cada um de nós aqui, como cidadão, sabe também onde o calo aperta, né? O sapato aperta, e como as ouvidorias são importantes. Me chamou a atenção, né, porque, na verdade, eu entendo, eu não sou de ouvidoria, mas eu entendo que a ouvidoria ela é uma oferta do governo de conexão. Conexão pela empatia, pela solidariedade e pela busca de melhores serviços para o cidadão. Só que é curioso, porque nós sabemos que, na verdade, ela não é um canal de reclamação, mas ela acaba basicamente, talvez, se transformando nisso.
E é muito fácil entender, porque nós sabemos, estudado, que um negativo pesa 2,6 mais que um positivo. Não é isso que a psicologia nos diz. Significa, então, que o negativo ele reverbera muito. Ele tem muito peso porque ele nos ameaça, é justíssimo, enquanto o positivo não nos ameaça. E aí eu vou à minha pergunta. Sabendo disso, eu imagino que a relação entre feedbacks negativos e positivos que as auditorias recebem deve ser muito mais carregado para o negativo. E aí a minha pergunta, diante de tudo e outras coisas que escutei muito interessantes, é se as ouvidorias, se elas têm um papel ativo na devolutiva do negativo, da resposta ao negativo, no sentido de contrabalançar. Sabemos que, para eliminar ou para diminuir a reverberação de um negativo, são três positivos. Então, na hora de devolver ao cidadão a resposta ao negativo, a reclamação, porque é o elogio maravilhoso, né? Mas a negação, se a auditoria tem as ouvidorias, desculpe, tem um papel ativo de informar, aproveitando a oportunidade, olha, encaminhando, a gente quer também te contar que a gente, olha, faz isso, porque nenhuma instituição ela só é aquele negativo, ela faz um monte de coisas interessantes. Então, diante dessa perspectiva científica de 3-1, essas ouvidorias têm esse papel ativo de devolver. Mas, olha, mais três coisas maravilhosas que a gente faz, você nem sabia, a gente aproveita e conta. Obrigada, era isso. Perfeito. Doutora Ariana, quer responder? Eu achei a ideia ótima, uma ótima sugestão. Não tem nada, não tem nenhuma orientação, né, em relação a isso. É, mas eu estou observando um movimento, inclusive, da Secretaria de Comunicação, da Segunda Presidência, de tentar se inteirar melhor do que é o Fala BR, o que ele leva, né, de resposta para quem faz a sua manifestação, genericamente. E a gente tem sido procurado para colocar algumas barras na resposta do Fala BR. Então, a gente foi procurado pela ministra Cida, na agenda do feminicídio. A gente já foi procurado, eu não lembro qual era o outro ministério, porque ficou só lá na SECOM, mas daquele canal GovBR, né, que é de comunicação, só que ele é mais palatável, mais rapidinho, tem umas teasers, assim, da gente colocar também no barramento do Fala BR. Mas isso é uma perspectiva mais conjunta da gestão, né? Não é específica de cada órgão. Acho isso bem interessante. Eu vejo que algumas ouvidorias, porque a gente lembra, monitora as respostas, algumas ouvidorias, elas, digamos, extrapolam a resposta. Então, assim, tem uma orientação, responde o que perguntou, isso é o básico, né? Que é o mínimo. Mas eu tenho observado que algumas, por exemplo, o cadastro único, você pode fazer uma pergunta, mas ele é uma porta de entrada para 41 outros programas. Então, esse reforçar o convite, olha, você pode conhecer mais, ter acesso a outros direitos, acessando aqui o www, né, aliás, gov.br/cadastro agora, é uma prática que eu vejo, assim, por exemplo, lá no cadastro, é algo bem, bem possível. Mas eu acho que isso é um tema até para a gente levar para seminário. Com certeza. De boas práticas, de como é que a gente faz, de ouvidoria, como é que a gente faz para, nessa preciosidade que é esse momento do encontro, da conexão que você falou, da gente ampliar também, seja, né, só uma denúncia, algo negativo, uma reclamação, seja encarar isso como uma oportunidade mesmo de um diálogo, de uma conversa ali que está se estabelecendo, né? A gente tem tentado, né, por vários meios e vai continuar tentando cada vez mais melhorar a qualidade da resposta, né, para o cidadão, que ela seja menos automática, de uma linguagem mais cidadã, mais simples, de fácil entendimento. E a gente transforma também essas manifestações mais frequentes, mais repetitivas, a gente transforma em informação. É informação mais frequente, mais ampla para as pessoas. Mas uma coisa comum que a gente não observa na ouvidoria é a divulgação. Não é comum os órgãos públicos divulgarem ouvidoria.
A ouvidoria do SUS, por exemplo, que é um... É igual... Bom, não é igual, mas... a gente não faz campanhas para divulgar a ouvidoria como se fosse uma prestação de serviço. Ela é uma prestação de serviço para a população. Então, a população só sabe da ouvidoria quando ela precisa urgentemente de um serviço. Então, aí ela vai buscar saber como é que fala, entra na internet, pergunta, mas a ouvidoria propriamente dita é difícil das pessoas simples, das pessoas comuns, que não têm internet nos seus celulares sempre, que fica atrás de Wi-Fi públicos. Essas pessoas não conseguem saber o que é a ouvidoria, o que ela faz, quando ela precisa dela. Ou, então, ela recebe informação de alguém. E a nossa ouvidoria, atualmente, está com uma campanha pronta para ser divulgada, para ir para a rua, porque nós começamos com uma discussão muito grande sobre qual que é a marca da ouvidoria. Para vocês terem uma ideia, tem uns 27 anos, aproximadamente, que a ouvidoria do SUS começou lá com o DISC 136, por exemplo. Antes dito, antes do 136, né? Mas depois passou para o 136 e virou DISC 136. O que, que é isso? De quem que é esse telefone? Sequer que seja do Ministério da Saúde, era dito. Essa é a única divulgação que a ouvidoria teve na vida. Então, DISC Saúde, sendo que nós chamamos Ouvidoria Geral do SUS. Então, não tem esse preparo para nada. Se tivesse uma campanha, pelo menos ir atrás de saber para que é esse serviço, que o cidadão, ele mesmo, paga para que ele exista, as pessoas saberiam como usar, para que usar, como usar, veria relatórios, mesmo que hoje sejam muito insuficientes, do meu ponto de vista, mas veriam alguma coisa sobre a ouvidoria. Então, isso tudo são desafios que a gente tem nesse momento, né, que a gente está construindo juntos, né, tanto com as ouvidorias como com a própria ouvidoria geral, que a gente tem dialogado de várias formas, né, inclusive sobre a análise dos relatórios, né, entre outras coisas, que tem suscitado desafios novos que, assim, não dá para ser só o que somos hoje. A gente precisa aprofundar. Foi necessário existir o que existe, mas a gente precisa aprofundar, inovar bastante, tanto em equipamentos, como na proposta, como nos seus relatórios. Então, acho que... Temos muito que avançar. Acho que o meu... está funcionando. Então, nós temos que sair um pouco dessa ouvidoria reativa para ser uma ouvidoria proativa, né? É algo que nós precisamos e temos lutado, né, Conceição, na nossa conversa, na conversa com a doutora Ariane, com a Conceição, buscar essa inovação, essa transformação. Então, a ouvidoria é algo novo, é algo que se discute aqui no Brasil, não a nível mundial, né, modelo europeu, enfim, do Ombudsman, mas no Brasil é algo novo. E no sistema público, muito mais novo ainda, né? Então, há muita incipiência das ouvidorias. Por isso que nós estamos começando, depois da linguagem simples, começando a nossa palestra presencial, dentro de um ciclo de palestras que nós teremos, né? Em breve teremos de novo a doutora Ariane aqui para falar dos assédios, né? E dessa essa cadeia, esse ranking de violência, porque muitas vezes a gente não entende o que é violência, a gente não entende o que é assédio moral, e certamente todos, eu digo com propriedade, todos que se encontram nesse recinto, nesse momento, em algum momento ele foi vítima ou praticou assédio moral. Porque não se sabe, nem todo mundo sabe quais são, né, discriminadamente, todo tipo de assédio. Então, quando você não dá bom dia para um servidor, principalmente um subordinado, isso pode ser configurado como assédio moral, se isso repete. Claro que não, se você tiver rapidamente, chegou ali, né, permitam a palavra afobado, né, nos afazeres do dia, mas
existe ainda essa complexidade de conceitos, de definição, de valores em ouvidoria. Então, essa incipiência que a Conceição falou aí do Sistema Nacional de Ouvidorias do SUS, quando ela fala, eu sou a coordenadora, eu preciso coordenar o Sistema de Ouvidorias Nacional, de todas as ouvidorias do SUS. Mas não existe essa rede. Assim como nós aqui deveríamos, né, deveríamos ser o gestor de todas as ouvidorias do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, porque é franqueado do Ministério para nós. E nós fomos nos juntar lá com a Conceição e pedir ideias e perguntar, olha, nós temos ideias assim, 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 o que é que vocês estão fazendo, onde que a gente pode trabalhar junto com vocês para a gente fomentar, né, todo esse sistema. Uma coisa também muito interessante que não há aqui na agência, né, isso não só aqui, mas em outros lugares, é a cultura do elogio. Eu até falei, quando eu estive em reunião com o diretor Romisson, na quarta diretoria, que não existe essa cultura do elogio na Anvisa. Então, assim, a gente tem um capital humano extremamente intelectualizado, nós temos pessoas extremamente qualificadas, é uma agência de reconhecimento internacional, mas a Flávia, a Geralda, a Helenice não se autoelogiam. Chega uma mensagem, né, de repente, de lá da área técnica, perfeita, com uma linguagem simples para responder uma demanda, mas esse feedback para agradecer, né, a qualidade da resposta, que aquela certamente vai deixar o usuário satisfeito, não tem. Então, a gente nem acaba gratificando, bonificando aquele que faz de forma correta, né? Então, acho que a gente precisa avançar nesse sentido. A sua sugestão é extremamente muito válida, muito bem-vinda. Tenho certeza que as meninas ali já anotaram para a gente discutir aqui, né, Ariane, no próximo seminário. É isso, vamos juntos. É uma construção para a gente definir o papel da ouvidoria. Alguém mais gostaria de... Pois não, Paulo. Paulo é servidor da casa e trabalha conosco na ouvidoria da Anvisa. Legal. Então, durante a fala da doutora Ariana, uma coisa me chamou a atenção, e talvez eu não tenha entendido direito, não sei, mas com relação ao 30 mais 30, eu percebo que aqui dentro da Anvisa, algumas áreas até, que se esforçam de sobremaneira para atender aquelas demandas que são, de fato, extremamente urgentes, relacionadas à vacina, à importação. E essas áreas buscam prestar um atendimento muito mais rápido do que a média geral dos atendimentos. E eu noto que, talvez devido a esse momento de pouca mão de obra e etc., sem querer entrar no mérito, a priorização do atendimento das demandas de ouvidoria acaba sendo em função dos seus prazos. Quer dizer, eu tenho muitas outras coisas para fazer agora e atendimento da ouvidoria tem um prazo muito dilatado. 30 mais 30, né? E, na sua fala, eu tive a impressão de ter dito que não é recomendável que se regulamente pelo próprio órgão, através de portaria, ou uma redução nesse prazo. E o caminho que eu esperava seria justamente a regulamentação da redução desse prazo a partir do próprio órgão. E aí eu queria que você comentasse sobre isso um pouquinho. Não quis dizer que não regulamentar. É que, assim, tem uma prática, até acho que da burocracia, de vou fazer uma portaria, vou fazer um normativo para resolver meu problema. O meu convite sempre é, dentro desse prazo do 30 mais 30 que existe, né, da 13.460, da lei 13.460, que dá contorno à ouvidoria pública no Brasil na perspectiva federal, é que as unidades dialoguem com as áreas técnicas e veem o que faz sentido. Então, por exemplo, se aqui na Anvisa, né, aqui no SUS também, na Ouvidoria Geral do SUS, que também deve ter esse nível de urgência, existem urgências que o 30 mais 30 é quase proibitivo, né, porque vocês lidam também com questões de saúde, questões de vida,
que vocês internamente dialoguem e dentro deste, desta nossa moldura, né, que vocês construam prazos que sejam razoáveis para a equipe técnica, mas para quem vocês estão prestando esse serviço, para a lógica da especificidade de vocês. Então, não é um não regulamentar, mas é porque só o regulamentar é, né, uma canetada aqui, eu acho que não resolve. É, porque eu vejo muitas áreas que ficam pegando, me fala uma boa, todo mundo pergunta isso, me fala uma boa portaria de fluxo. Fala, posso chegar e passar do SUS para você, mas vai fazer sentido? Né? Dificilmente, porque você tem as suas especificidades. Então, foi nesse sentido, de dentro da moldura que está na lei, né, digamos assim, geral, na 13.460, de vocês estabelecerem essas especificidades, colocarem até talvez um anexo de urgência, uma régua, não sei, uma gestão de risco. Aí tem que ver o que faz sentido aqui para vocês, né? Uma classificação, o que passa na frente, não tem lá no SUS o vermelho, o amarelo, é um pouco isso, assim, entendeu? Já que vocês lidam realmente com questões muito delicadas, tá bem? Perfeito, muito obrigada, doutora Ariane. Mais alguma contribuição? Por gentileza. Que bom, o pessoal está gostando de participar, né? Bem-vindo, ouvidor. Por gentileza, se apresente. Bom dia a todos, né, a todas. Meu nome é Marcos Bragato. Eu estou coordenador técnico da ouvidoria na Agência Nacional de Energia Elétrica. Primeiro, queria agradecer ao convite e também parabenizar, né, a vocês três pelas apresentações, por tudo que nós estamos tendo oportunidade aqui de aprender junto, né, juntos. Mas eu queria também trazer uma contribuição que eu acho que a Ariana, que a OGU talvez possa nos auxiliar. A gente fala muito do que é uma ouvidoria. Talvez fosse interessante buscar também o que não é uma ouvidoria. Talvez se viesse um comando de cima, né, da Ouvidoria Geral da União, ajudaria bastante, porque existe uma tentação nas instituições de colocar certos jabutis dentro das ouvidorias, né? E a ouvidoria a gente viu que tem um papel extremamente importante para executar e que muitas vezes esses jabutis, vou dizer um deles, por exemplo, proteção de dados pessoais. Não é, na minha forma de ver, algo que deva ser inserido na ouvidoria, mas a gente viu que lá no início acabou a ver, não da OGU, mas da própria NPD e assim, uma certa confusão no início, e que algumas ouvidorias estão hoje com essa função de encarregado, que, a meu ver, gera um conflito de interesse, porque nós também fazemos gestão de banco de dados a partir do Fala BR, né? Então, existe assim essa não muita clareza, né? Claro, quando a gente falou que é uma ouvidoria, ok. Mas se a gente reforçar o que também não deve, né, ser colocado, acho que ajudaria muito. Até mesmo na lei das agências tem algo bem específico, né, que o ouvidor ele não pode estar vinculado a outra atividade que não de ouvidoria. Né? Mas, infelizmente, por conta dessa confusão, nós temos hoje ouvidores de agências com certas atribuições que a própria lei veda. Né? Então, acho que ajudaria a tornar mais claro, né, essas principais funções e o que não deve ser colocado, né, que existem outras estruturas que seria mais adequado que outras atividades fossem alocadas. Né? Obrigado, era só essa contribuição. A gente teve, em abril do ano passado, quando saiu aquela criação do CITAI, do Sistema de Integridade, Transparência e Acesso à Informação, uma intencionalidade de ter um esforço de segregação de funções. Só que a gente ficou na questão, né? Corregedoria, ouvidoria, unidades de gestão da integridade, os UGIs, e a gente acabou não avançando, teve uma provocação muito grande do sistema para que saísse uma portaria para falar, tá, o que vai fazer o ASI, aqui não é o caso de vocês, né? Quando a administração direta que tem as assessorias especiais de controle interno, o que vai fazer o ASI, o que vai fazer o ouvidor, o que vai fazer o auditor, nós indiretas e tal. E a gente falou, não vai sair portaria. Por quê? Foi uma intencionalidade que precisava se construir em termos de conteúdo. Né? Agora, para setembro,
quem faz a coordenação desse sistema não é a gente lá, a Ouvidoria Geral da União, é os nossos colegas da CIP, né? A secretária Isabela, da Secretaria de Integridade Pública. Agora, em setembro, vai acontecer um encontro, a gente está organizando um encontro com vocês para chamar os ouvidores e ouvidoras, os ASIs, as unidades de auditoria, as corregedorias, para a gente fazer uma espécie de um balanço, assim, o que o CITAI trouxe de relevante no cotidiano de vocês, o que ele trouxe de problemas, porque a gente teve alguns relatos de relações que não se azeitaram aí, né, dessa algo natural de sobreposição, né, eventualmente, de funções. Mas esse debate sobre quais as temáticas que cabem ou não cabem dentro da ouvidoria, eu vejo que hoje em dia pode ser fortalecido pelo CITAI, exatamente porque o sistema prega a segregação de funções como algo que você tem mais espaço de dedicação de tempo, né, você tem especialidade, né, e isso que você falou, não vai ter um conflito de interesse, né, não vai ter uma sobreposição mesmo, assim. A gente tinha a questão de vários ouvidores, eram, por exemplo, a MLAI, né? Eram a autoridade de monitoramento da LAI. Só que a maioria de vocês cuida da LAI. Então, é tudo isso que o CITAI veio tentar um pouco segregar e resolver. Mas nesse quase, agora deu até mais, né, de um ano, nem tudo foi resolvido. Mas o debate dessas funções específicas, para a gente eventualmente chegar, porque talvez seja necessária mesmo, uma portaria dentro da CGU para trazer mais segurança para vocês que exercem as funções de integridade, acho que é uma construção que a gente pode fazer, um debate que a gente pode fazer. Tenho percebido, né, vários ouvidores e ouvidoras que estão, sim, sobrecarregados com outras agendas, como essa, né, da proteção de dados, que acabam, assim, sugam vocês, né, dessa dedicação, por exemplo, que o PFPA já vai exigir. A gente tem que levar capacitação para vocês, vocês têm que ter tempo de fazer esses diálogos com a casa, com os servidores, com os gestores, com a própria rede de acolhimento que vocês vão ter que construir, vão ter que fazer o plano. Mesmo as instituições que já têm os seus planos de integridade, vocês vão ter que pensar lá ações para, né, dar resposta ao comitê gestor do programa. Então, eu acho que é muito relevante, assim, que vocês vocalizem, né, esses incômodos, essas sobreposições. Às vezes, eu observo, a gente também participa das reuniões da Secretaria Federal de Controle, que coordena os ASIs, né, a parte toda de controle interno, e a gente tem percebido, né, alguns ruídos nessa questão das funções. Então, é importante, assim, vocalizar e a gente debater. De agora, de pronto, que eu tenho para te responder é nessa reunião de setembro. Eu acho que a gente precisa levar essa ideia, vou até anotar aqui para falar com a Isabela também, mas acho que é importante a gente ter um pensamento a respeito e ver como que a gente consegue ir segregando isso para trazer agilidade, né, também para as nossas funções. Perfeito. Mais alguém? Acho que não, né? A fome está batendo já. Então, eu gostaria de falar mais alguma coisa, Conceição? Gostaria de acrescentar ou já está por... Sim, é verdade. Estamos num bom início, teremos muito mais palestras e gostaríamos muito de contar com todos os senhores que estão presentes, né? Alguns já tiveram que sair, afinal de contas, nós sabemos que todos temos uma vida fora daqui também, filhos, crianças, né? esposa, casas. Então, não vamos avançar muito mais do que nós já chegamos. Eu quero só deixar registrado, primeiro, a participação de todos os servidores da casa, da Anvisa, que vieram ouvir, né? Afinal, qual o papel da ouvidoria? Parece que é algo clichê, né? Mas muito importante. Elucidou muitos conceitos para nós. É muito importante essa discussão e nós, com certeza, vamos avançar mais, né? nessa discussão e na temática de ouvidoria e tudo o que permeia. Afinal de contas, é uma matéria muito rica, muito densa, porque ela cuida da transversalidade toda de todo um sistema, né? Seja de um ministério, seja de uma autarquia, enfim. Então, quero agradecer especialmente a todos os ouvidores e representantes aqui presentes. Eu não posso, infelizmente, nominar como eu gostaria. Eu sou muito da pessoalidade. Eu gosto de tratar, olhar no olho e tratar pelo nome, mas eu peço perdão por não saber de pronto o nome de cada um dos senhores. A presença dos senhores aqui, com certeza, abrilhantou, né, a nossa palestra.
Fico muito honrada de tê-los aqui e certamente discutiremos e nos aproximaremos para fazer, como eu estava conversando há pouco ali com os ouvidores, o Veloso, né, sobre a nosso avanço, né, em relação a esse discurso, esse diálogo, para nós nos capacitarmos cada vez mais. Então, muito obrigada a todos. De outras instituições federais, ministério, representante da Câmara Legislativa do Distrito Federal, da Secretaria de Saúde, Secretaria de Estado de Projetos Especiais, os ouvidores já falei, alguns institutos aqui, IFB, Instituto Federal de Brasília, CAPES, Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, do ME, do Ministério da Educação, INEP, Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais do Ministério da Educação, ICMBio, IBAMA, Serviço Florestal Brasileiro, Universidade Federal de Santa Maria e CAPES. Muito obrigado por todos os senhores terem participado conosco e até a próxima, se Deus quiser. Abraço. Obrigada, corregedor.